Olá, vamos lá voar, imagens aéreas, drone filma, obras, recanto das EMAs e N3, Riacho Fundo 2. Já gostou? Inscreva-se. Não deixe de aquele like, inscreva-se e ative o sininho para receber nossos vídeos. Drone filma, obras do viaduto Recanto das EMAs e N3, Riacho Fundo 2. Nos cantos superiores, no final do vídeo, tem cards com vídeos interessantes. Já tem praticamente mais de um mês que tem poucas novidades e hoje tem novidade. Fomos filmar e ó, fomos surpreendidos, foi maravilhoso. Assista até o final do vídeo que você verá quais serão as novidades. Comente abaixo da descrição, você que passa aí todo dia, ou que mora aí próximo, você acha que esse viaduto vai melhorar o trânsito? E vamos lá para mais um voo. Essa parte de cima, se a gente seguir reta aqui, a gente vai para o Gama, Santa Maria, Jardim Garro, Paraíso, Cristalina, São Paulo. Ó, pode ver que esse trecho aqui já está com praticamente pavimentado já, né? Que eles usam com cimento com essas britas finas aí, né? E agora só faltam a pavimentação ou de asfalto ou de concreto. E eu acredito que seja de asfalto. E olha aqui, ó. Aí próximo ao viaduto, você pode ver, também já está todo preparado. Tem essa terrinha para nivelar aí. Olha esse veículo aí, não sei de quê. Não é da empreiteira, será? Ó, é um sábado. A obra tem movimento, estão trabalhando. A parte de cima do viaduto, onde é canteiro de obra, já está ficando cada vez menor, né? Tem, antes tinha um monte de materiais, etc. Esses três fios aí de energia é um perigo para o drone. E olha aí, ó, as manilhas já com tampa certinho de drenagem, né? As manilhas de drenagem tá tudo pronto. Realmente só falta a pavimentação aqui. A parte de jateado do concreto, né? De não estar darudes, tão feita. Essa parte para cá, eu acredito que provavelmente, comente abaixo na descrição se você souber. Acho que eles não jatearam, porque provavelmente vai passar a tesourinha, uma coisa assim, né? A gente tem a aguardar a próxima cena de os próximos capítulos da novela. Vamos dar uma olhadinha, dar uma espiadinha, como que é por baixo. Ó, tarude jateado, concreto. Olha, os pilares circulares estão todo quadrado. Ó, as paredes todas jateadas, né? Você vê que já está nivelado. Então aqui só falta brita e pavimentação. Ó, a parede todo, o tarude todo jateado. Ó, olha aí, novidade, asfalto. Ó, as máquinas estão aí, ó, a perfuratriz que prende as telas para jateamento. E aqui você pode ver, ó, tá compactado, ó. Já passou o trator compactador aí, ó, cheio de buraquinho aí, ó. Vamos ver esse do meio aqui, o que que terá? Ó, as manilhas também já estão prontas, ó, ali, de drenagem. Ó, as paredes, tarudes, jateado. Ó, os pilares circulares estão quadrados, parede jateado. Aqui tá mais ou menos no nível já. Asfalto, claro, é iluminação, coisa assim. Mas ó, olha as tampas das manilhas aí. Ó, aqui já tá quase pronto também, ó.
Tá vendo? Olha aqui, as duas paredes jateado. Em relação ao vídeo anterior, você pode ver que a novidade está lá no final, ó. Daqui a pouco a gente vai chegar lá. E agora veio de ver o que, que tem esse no pátio central. E essa parte central, eu acredito que seja algum passagem do BRT, né? Bem possível, porque olha aqui, ó. Ó, os pilares circulares estão tudo quadrado. E tá pronto. E olha os tratores aí. Tudo parado. Como as férias acabaram, não tem mais os meninos soltando pipa nem no sábado nem no domingo. Aliás, esse cerol é um perigo, né? Imagina você como pedestre, ciclista, motociclista, passarem os tratores aí. E acaba sendo cortado por um cerol desse. E essa passarela aí, ó, eles nem tiraram. Deve ser pra não ter que fazer outro. Opa! Passamos! E olha aí, pavimentação asfáltica. Essa é a novidade. Não deixe de assistir outros vídeos nossos, como obra do túnel Central Itaguatinga, viaduto do Riacho Fundo 1, viaduto do Sobradinho, viaduto do Itapão Paranoá, terceiro acesso de Águas Claras, viaduto do Epigre Sudoeste, viaduto do SPM, Setor Policial Sul, duplicação DF-250, pavimentação DF-440, pavimentação DF-001 trecho 2527 e DF-001 trecho estrutural Brasilândia. Olha aí, pavimentação asfáltica. Eita! Tá quase terminando aí, ó. Olha o rolo pressor aí, ó. Passando por cima do asfalto quente aí. É, aí. Até praticamente lá na passarela. E daqui a pouco só que é entre passarela e o viaduto e a parte superior. Eu acredito que menos de uma semana. Por aí, comente aí na descrição, você que conhece de obras, você acha que em quanto tempo isso vai já estar pronto. Bom, essa via a gente vai para Núcleo Bandeirante, Samambaia, Ceilândia, Goiânia, se virar à esquerda. Aí. Pavimentação asfáltica a todo vapor. E lá ao fundo, ó. Samambaia, olha para N3 do Riacho Fundo 2. Vamos dar uma espiada. Esse é o balão do Riacho Fundo 2. Comente abaixo na descrição, alguém sabe porque essa parte aqui é Riacho Fundo 2, porque Riacho Fundo 1 é lá embaixo. Nem tem aquela ligação assim, né? Porque normalmente a gente, Guará 1 e 2 é um do lado do outro, né? E esse aí é bem longinho. Bom, além desse terrão aí, né? A gente vê os equipamentos aí, os tratores, tudo lá no meio, parado. Essa obra também tá meio devagar, né? A gente vê, claro, semanalmente tem, eu sempre falo,
todas as obras, se você for olhar semanalmente, você vê que tem diferença, tipo do terceiro acesso de Águas Claras, que tem colocaram meio fio, antes não tinham. É, você pode ver que aí ó, tá terraplanado, tá, como se diz, compactada. Aí você pode ver que a parte de dreno já tá feito. E comente aí na descrição, você que é morador ou que passa aí todo dia no Riacho Fundo 2, esse acesso do N3, duplicação, vai melhorar para vocês? E vamos voltar para viaduto do Recanto das Emas, para admirar essa parte de pavimentação asfáltica e esse campo de futebol sintético. Essa área do lado aí é de motocross, bicicross, alguém sabe? Compartilha esse conhecimento conosco, por favor. Olha lá, tá vendo? A pavimentação tá até, dá depois do passarela, olha ali. Tudo escurinho, pavimentação asfáltica. Olha os tarudes do jateado. Comente abaixo na descrição, mudaram o croqui? Não teria uma tesourinha por aqui? Comente se você souber. Olha, ó o viaduto aí, os tarus jateado. À direita, Recanto das Emas, à esquerda, Riacho Fundo 2. Olha a obra do viaduto, substituem aquele balão do Recanto Riacho Fundo 2. Esse é o acesso ao Recanto e este à direita é o acesso a Riacho Fundo 2. É, segundo um inscrito, e eu também estou percebendo realmente essa obra está meio torta. Se você não é inscrito, inscreva-se. Compartilhe na sua rede social e no WhatsApp. Dê like ou dislike se você gostou ou não do vídeo. Ative sininho para receber notificações de vídeos novos. Pois esse é o prêmio que recebemos de vocês por esse trabalho feito. Obrigado por assistir nosso vídeo. Gratidão e até próximo vídeo.